cenário político desta segunda-feira de volta. Daqui a pouquinho tem programa especial com o resultado da primeira pesquisa de intenções de voto em Mossoró, realizada pela TCM, Instituto TS2. Falei certo, Vonuvio? Exatamente. Acerto. E depois do cenário político, daqui a pouquinho. Enquanto isso, a gente continua o programa de hoje conversando com o economista Emanuel Nunes. Ele está aqui falando com a gente sobre gestão pública, economia na gestão pública. Você entender um pouquinho como é que funciona, como analisar aí propostas executáveis realmente nos próximos 4 anos pelos gestores. O que é que é possível, o que não é? Quais são os pontos que você tem que observar, o básico que você tem que saber, pelo menos para começar a entender um pouquinho sobre esse assunto. Nossas redes sociais estão aqui para você mandar sua pergunta para o nosso convidado ou para você falar com a gente sobre eleições, sobre política, política local, estadual, nacional. Manda para a gente aí o que é que você está vendo, como é que você está pensando, sentindo. Denuncie, mande sua pergunta, fique à vontade. Carol, a gente dá sequência aqui ao nosso cenário político TCM, trazendo a agenda dos candidatos à Prefeitura de Mossoró para amanhã, terça-feira, dia 20. Nesta terça-feira, o candidato professor Ronaldo, das 8 às 11, visita comerciantes da rua Coronel Gugel. Durante a tarde, faz estudo do programa do PSOL na casa de candidata a vereadora. A candidata Rosalba Ciarline, às 7 horas, faz visita à empresa na Barrinha. Às 10 horas, visita a empresa no Santa Delmira. Às 4 da tarde, faz caminhada no Dom Jaime Câmara. O candidato Alisson Bezerra, às 8 horas, faz caminhada na Favela do Fio. Às 4 da tarde, caminhada no Teimosos. Às 6 da tarde, caminhada na Coab. A candidata Cláudia Regina, às 9 horas, faz visita. Às 9h30, visita empresa. 4 da tarde, visita empresa. 5 da tarde, movimentação autoblitz com panfletagem nas ruas e avenidas do bairro Pintos. A candidata Isolda Dantas, às 8 horas, grava o programa eleitoral. Às 4 da tarde, faz caminhada no Santo Antônio. A candidata Seição não enviou agenda até o fechamento desta edição. Então tá aí, as movimentações para você que quer acompanhar o seu candidato ou quer saber onde é que eles vão estar. Todo dia aqui no cenário político nós trazemos para você. Ah, temos aqui a participação da Jane Azevedo. Jane, querida, participando. Estava sentindo sua falta, viu? Ela pergunta que horas vai ser o debate. O debate vai acontecer, o debate dos candidatos a prefeito de Mossoró, porque a gente também vai ter outros, né? Vamos ter o debate dos candidatos de Apodi e também de Açu. Mas o debate com os candidatos a prefeito de Mossoró vai ser quinta-feira que vem, agora, dia 22, depois do cenário político. Então você já sabe, 8, 10 da noite, você continua ligado, o programa da gente termina, mas você continua sentadinha aí para assistir ao debate. E hoje tem o resultado da pesquisa. Tem uma pergunta aqui, uma pessoa perguntou, Vonuvio, que horas ia sair o resultado da pesquisa, o Igor. Então tá aí, Igor, daqui a pouquinho, depois do cenário político, daqui a 15 minutinhos, você começa a ver o resultado da pesquisa para prefeito de Mossoró. Temos aqui a participação do Dantas Rocha, do Abolição 3, para o professor Emanuel Nunes. Professor, ele parabeniza pela participação, disse muito se promete em empregos. Mas, na realidade, os jovens não têm condições de ter uma ótima capacitação e os nossos juros são altíssimos. As empresas migram para outros estados. Acho que ele quis falar dos impostos. Qual é a sua opinião para essa situação? Bom, ele toca num ponto, obrigado pela pergunta, né? E um dos pontos centrais, né, que qualquer gestor deve fazer de maneira muito focada é qualificar, né, é qualificar o seu público. A qualificação é a chave inicial de qualquer ação ou estratégia bem-sucedida de um gestor. Eu nunca esqueço um período de estágio doutoral que eu fiz, eu fiz na Holanda, onde eu dividi uma sala com uma chinesa. E em vários momentos, a gente conversando com a chinesa, ela deixava muito claro, isso num período, foi 2008 para 2009, onde a China tinha inundado as melhores universidades do mundo para capacitar o seu pessoal para que retornasse para a China para poder aquilo se traduzir em desenvolvimento. E é o que está acontecendo. Na China,
quando eu fazia o doutorado, a Ian, que era minha colega de sala na Holanda, fazia doutorado com 24 anos de idade. E eu já, perto dos meus 40 anos. Isso aí você já começa a perceber uma diferença entre Brasil e China, por exemplo, no requisito capacitação. Alguém de 23, 24 anos já num doutorado para poder retornar para o seu país, para poder se traduzir em desenvolvimento. Nós no Brasil não temos uma lógica como essa de ver na qualificação uma estratégia básica para que se desencadeie qualquer tipo de círculo virtuoso de desenvolvimento. Então, a qualificação, né, que alguns candidatos tocaram nesse ponto, é algo que, primeiramente, muitos gestores não veem como interessante, porque ele requer um médio e longo prazo para que gere retornos. Só que esses retornos, eles podem ser duradouros, eles podem ser sustentáveis e podem fazer a diferença muito fortemente mais na frente. São estratégias como essa que a gente imagina que pode tornar viáveis, né, qualquer tipo de propostas como essa que os candidatos colocaram aqui. A lógica da gestão pública. Por exemplo, a gestão depende do modelo de gestão, né, para que haja sucesso. Até eu estava vendo há pouco tempo o clube, o ABC Futebol Clube em Natal, ele buscou o sistema de cooperativa do Estado com a proposta de tornar o clube uma cooperativa, por exemplo. E aquilo me chamou a atenção, até porque o modelo de gestão do ABC, ou dos clubes nossos do Brasil, por exemplo, tem uma complicação enorme. E se você passa a perceber, os clubes maiores do mundo, como o Real Madrid, como o Barcelona, como o Real de Munique, né, vários times grandes, né, são cooperativas. O Real Madrid é cooperativa, o Bayern de Munique é cooperativa, o Barcelona é cooperativa, o Manchester é cooperativa. Os times grandes de futebol e o modelo de gestão via cooperativas desses times exige um grau de transparência ou um grau de publicidade muito alto. E essa gestão funciona. Diferente de times, por exemplo, de empresas que mantêm uma lógica piramidal de gestão, onde poucos comandam sem participação de ninguém. Esse é um modelo, trazendo para a esfera pública, é preciso que haja um modelo de gestão cada vez mais horizontalizado, como é o caso de uma cooperativa, de um maior grau de participação. Quando uma gestão pública ela opera apenas com aliados, ela opera com pessoas, na pessoalidade, geralmente coloca em detrimento o público, ou a esfera pública, ou a estrutura pública. Na hora que eu privilegio pessoas, eu até posso criar aliados, mas eu passo a gastar os poucos recursos que eu tenho com interesses privados, que não estão muito conectados ou vinculados com a esfera pública, e eu começo a denigrir ou tornar deficiente a infraestrutura de estradas, ou de calçamentos, ou de vias públicas. Eu começo a tornar cada vez mais difícil, cada vez mais caótico a questão da saúde, da educação, e tudo aquilo que é de uso comum, ou de investimento comum, investimento público. Em qualquer pequena, seja numa repartição, seja numa empresa, seja numa prefeitura, seja num estado, se você prioriza uma gestão para a pessoa, você leva em detrimento o público e você leva a tragédia para os serviços públicos. Por outro lado, nós temos uma lógica no Brasil e no Nordeste é muito forte, que eu acho que isso deveria ser visto como um problema a ser superado. Secretarias que possuem a necessidade de se prospectar riquezas ou trazer riqueza para cá, geralmente não tem orçamento. Geralmente as prefeituras, elas se concentram muito em pastas que já vêm convênios de Brasília, que já vêm convênios de fora,
e pastas muito ricas, como a da saúde, a educação e a do FPM, a de administração. Se você procurar em qualquer prefeitura, uma secretaria de desenvolvimento econômico, da agricultura, da indústria, ligado à questão da prospecção de criar riqueza de dentro para fora localmente, você encontra um secretário, às vezes, muitas vezes, que não tem orçamento. E ele é podado, ele passa a ter limitações de ação. Então, o poder público ele precisa criar mecanismo de indução do setor privado para que o setor privado desencadeie a lógica da economia para geração de empregos. É preciso o poder público ele ter uma ação de indução. Não professor, é a prefeitura que vai gerar emprego, é o setor privado. Tem sempre o lado negativo também de se administrar financeiramente um município. A gente, e também, qualquer que seja o governo, né? A gente viu recentemente uma reforma da Previdência em nível estadual que trouxe ali uma posição negativa de alguns servidores. A reforma federal também da Previdência trouxe um lado negativo. Mas como gerir, né? Sem trazer esse lado negativo, ou o lado negativo faz parte dessa gestão e é preciso realmente seguir na base do diálogo? É muito interessante esse teu ponto, né, colocado agora, até mesmo a questão das reformas, tanto trabalhista como previdenciária, né, que foram feitas dentro de um momento crítico. Até quando eu tive com vocês aí outras vezes, eu coloquei muito claramente em relação à questão da Previdência que o grande gargalo da Previdência, o grande problema é justamente a falta de empregos, é a falta de pessoas empregadas que contribuam para manter as inativas. Então, você não resolve a questão a partir do corte ou a partir da retirada de direitos ou tornar ainda mais precária uma relação ou uma situação que já é frágil. O desafio, o grande desafio que torna um gestor bom é ele evitar esse caminho de cortar numa carne já magra, já quase no osso. Ele precisa ter uma estratégia boa para compensar e evitar de uma reforma ser de retirada de direitos. A questão da previdência, a questão trabalhista, do emprego, que estão imbricadas, se resolve com crescimento econômico. Não se resolve numa mesa de ministro, de secretário, não. O gestor ele precisa deixar claro a estratégia para gerar emprego e reduzir cada vez mais a vulnerabilidade de quem está numa situação precária como essa, numa crise como essa. O grande desafio desse momento é gerar empregos. Isso cada governo tem como o que a professora Fátima Bezerra assume o Rio Grande do Norte, num estado, numa crise fiscal extrema. Então, o secretário ele tem uma lógica, uma estratégia de primeiro equilibrar as contas, depois começar a fazer a inclusão com o desenvolvimento econômico, com o crescimento. Mas enquanto se ajusta as contas, deveria ter uma ação estratégica de mexer em cadeias produtivas que tivessem reações capazes de gerar emprego com a maior rapidez possível. Nós temos aqui no Rio Grande do Norte e ao redor de Mossoró, que é algo que é uma vantagem enorme para a gente, cadeias produtivas valiosíssimas, desde o sal, o petróleo, o calcário, a fruticultura irrigada, a eólica, a fotovoltaica, vários, sem falar que nós temos duas universidades, um centro, um IFRN, várias universidades aqui, onde o ideal seria o poder público, junto com a própria universidade, numa ação de qualificação ou de capacitação, reunir o que há de doutores, o que há de mestres, e traduzir essas mentes em desenvolvimento. Isso. Professor, nosso tempo já está no final. Agradecemos muito a sua participação, sua disponibilidade de conversar sobre esse assunto com a gente. Teremos outras oportunidades, porque o assunto não acaba. Muito obrigada. Sim. Ok.
Muito obrigado pela oportunidade, Carol, Vonúvio, tá? Estarei sempre à disposição. Muito obrigado, professor Manuel Márcio. A você de casa, muito obrigado pela audiência. Até amanhã aqui no Cenário Político, até daqui a pouco na nossa pesquisa, né, Carol? Pois é, o resultado da pesquisa sai em um minuto. Daqui a pouquinho a gente volta trazendo esse resultado completo para você. Daqui a pouquinho. Até lá.